Vamos lá. X35 ou Sportage, barulho na suspensão traseira, as buchas do bracinho oscilante lá, ó. As buchas estouram e corre lá e fica batendo, ó. Ó como é que fica. Vendo? Essa parte aí tá até limpa aqui, onde ela ficou batendo lá no quadro, ó. O alinhamento dela aqui, ó. Ó, ela corre, ó. Beleza?